Ninguém viu nada. Ninguém. Quando já se viu quase tudo, ainda não se viu nada. Ah, meu Deus! Que coisa mais espantosa! Professor, eu sou um professor de línguas, bacharel, mestre, doutor pela Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Especializado em colégios da periferia. Você sabe o que é isso? Eu sei que você não sabe. Eu sei. Professor. Professor é uma entidade suprema. Transmite o saber através das gerações. É um segundo pai. É o verdadeiro responsável pela formação da nossa juventude. Então, o futuro do país depende quase que exclusivamente do professor. Não é ele que está presente na maior parte da vida útil de um adolescente. A formação moral de um jovem, bem como a sua formação intelectual, dependem do professor. Eu não sei se você consegue entender a importância sócio, histórica, cultural e moral de um professor. Porque sem a figura de um professor, adeus tradição, adeus povo, adeus família, adeus país. É, pois é. Eu sou um professor de línguas. Você sabe o que é começar uma aula de latim ou francês às 22 horas e 45 minutos no colégio da Vila Anastácio? Eu sei que você não sabe. Eu sei. Você sabe o que é aguentar uma classe feminina do primeiro clássico, todas assim, adolescentes com seus 15, 16 anos, com as pernas todas amorenadas pelas aulas de educação física, cruzadas, não deixando à mostra as cores das calcinhas, e blusa justa, sem sutiã, com os biquinhos dos seios durinhos, espetando o tecido, não, mordendo os lábios carnudos e revirando os olhinhos para barganhar um pontinho a mais na média. Você sabe o que é isso? Sabe? Não sabe? Eu sei que você não sabe. Eu sei. Não ser professor é exercer um sacerdócio. Você sabe o que é voltar para casa depois de 12 horas de aulas seguidas e encontrar Lúcia, a minha esposa, com quem eu vivo há 25 anos e que também é professora? Você sabe o que é isso? Eu sei que você não sabe. Você sabe o que é resistir às tentações durante 25 anos e um belo dia ao voltar para casa perceber que a sua esposa não resistiu às tentações. Pois é, eu sou professor de línguas. A Lúcia é professora de matemática. Na cabeceira da cama encontrei um apito de prata que o professor de educação física procurava no dia seguinte desesperadamente pelo colégio. Depois eu encontrei o esquadro do professor de desenho. E em seguida, o diapasão da professora de canto. Poxa, eu não acreditei. Eu peguei o diapasão, bati na beirada da cama e o inacreditável se confirmou. Eu ouvi a voz da Margarete. A Margarete, a professora de canto orfeônico. Eu te amo, Lúcia. Desde esse dia eu só dou crédito ao que me dizem as coisas. E desprezo completamente as palavras das pessoas. Não, há muito tempo que eu venho percebendo que as pessoas não têm mais nada de verdadeiro para me dizer. Há tempos que eu percebo que as pessoas querem me esconder aquilo que as coisas insistem em me mostrar. Eu já não acredito mais nas palavras das pessoas. Eu que sou um professor de línguas. E no dia seguinte a isso, eu resolvi pular a hora do almoço e entrar no laboratório para conversar um pouquinho com o tubo de ensaio. E ele me contou tudo, tudo o que acontecia entre Lúcia e Walter.
o professor de ciências durante as janelas comuns do período da tarde. Então eu tomei coragem e invadi a sala do Grêmio. Bastou algumas palavrinhas com o mimeógrafo para conseguir perceber a razão da enorme popularidade de Lúcia entre os alunos do colégio. Eu não voltei mais para casa. Eu andei durante dias pela cidade. Eu conversei com os postes. O que eu não consegui aprender? Nada de útil. Os postes só sabem reclamar, reclamam dos bêbados, dos cachorros, dos motoristas. Conversei também com as árvores, o que me foi muito cansativo, porque as árvores aqui nessa cidade, elas falam com muita dificuldade, são todas asmáticas. As placas de trânsito, insuportáveis com seus constantes crises de autoridade. Vem pra cá, vai pra lá, pare, ande, siga, vai pra trás. Que é isso? Eu precisava de uma companhia mais saudável, de alguém que compreendesse o meu drama, que me elevasse o moral. E eu tive tudo isso quase que por acaso. Sabe que passando pelo Lago do Arroz, depois de dias andando pela cidade, eu ouvi uma voz vinda da sombra me chamando. Ei, você aí está muito cansado. Senta aqui. Eu só consegui identificar a direção daquela voz rouca que lembrava a voz do meu pai. Aqui. Em cima de mim. Não se preocupe, você não vai me machucar. Lentamente, uma força estranha me fez sentar num banco de pedra. Está se sentindo melhor agora? Uma brisa soprou o meu rosto e afastou do meu corpo aquela sensação abafada do concreto do verão paulistano. Deita e descansa. Amanhã a gente conversa. Eu dormi não sei quanto tempo. Acordei gelado de madrugada. Na minha frente, uma mulher, deitada, me chamando. Eu caminhei até ela. Era uma mulher linda, de bronze, respingada de sereno, parecia estar assim, saindo do banho. Eu perguntei o seu nome e ela me disse, eu ainda não fui batizada. Então eu aproximei o meu rosto do seu, eu beijei os seus lábios e disse, então eu te batizo, Diana. Por que Diana? Ela me perguntou. E eu lhe respondi, eu não faço a menor ideia. Eles me cercaram no meio da praça. Não se passa de corpo, eles gritaram. Me jogaram lá dentro de uma rural. A minha cabeça dentro do capuz preto. Sentia a sola de borracha que me exprimia contra o chão do automóvel. Eles falavam um pouco, mas viam muito, comemoravam, sei lá, uma pescaria. Pegamos um peixe, eles gritaram. Até que foi fácil. Entendi muito bem o porquê, mas naquelas circunstâncias, tudo me indicava que o peixe era eu. Um 1,80 m lá, espasmando no assoalho do carro como um bagre velho, recém-fisgado no assoalho do barco. Por que tomaram meu cinto? Sapato, meu guarda-chuva, meu jornal. Por que que eu tenho que ficar aqui? Bom, o lugar onde se está é sempre desinteressante. Que mesmo assim, pensamos onde estamos, que é para não pensar onde poderíamos estar. A ideia de se estar onde se gostaria torna tão mesquinho estar onde se está. Mas aqui estou eu. Eu devo confessar que eu ainda não consegui aprender a conviver com a solidão. Eu ainda penso que a gente só pode conviver com alguma coisa ou com alguém. Com nada, não se convive.
Talvez a solidão seja uma conquista. A nossa principal e mais importante conquista. E é por isso que nós precisamos aprender a nos separar das coisas e das pessoas, até o ponto em que, depois de termos aprendido a nos separar de tudo, estaremos prontos para nos separar de nós mesmos. E morrer? Talvez tudo se resuma a essa simplicidade. E a felicidade em sua plenitude seja o estar de acordo com nada. Nada. Ninguém viu nada. Eu devo admitir que você, para mim, aqui agora, sim, nessas circunstâncias, você é a coisa mais preciosa do universo. É a única. Não, você para mim agora, hoje, aqui, é muito mais precioso que uma estrela. É. Que a lua, que a cidade, que a rua, que o lago do Aroche, que as flores do lago, que Diana. Ninguém viu nada. Ninguém. Não tinham a menor poesia. Eles cheiravam. Sala de cinema velho. Ah, tão diferente do perfume das flores do lago. Eu acho que foi no meio de uma sessão de cinema que o cheiro da luz e o cheiro da sala se misturaram e se confundiram. Eu sempre pensei que o cinema, me disseram isso, que o cinema era um lugar de romance, ideal para se apaixonar. Foi no meio de uma sessão de cinema que eu desamei de Lúcia. Eu nunca gostei de cinema. Lúcia, ao contrário, ia até 3 sessões por dia. Eu a acompanhava, não por gosto, mas por amor. Amor que durou até aquele maldito filme francês. Não, eu não odiava a Lúcia, mas odiava os filmes franceses. E foi por causa de um maldito filme francês que ela passou a me odiar. Depois começou a se desinteressar de mim, muito pior. Ela começou a ir no cinema sozinha. Depois foi ao cinema com os amigos. Depois ia com os amigos aos bares, conversar sobre os filmes, sobre política, sobre teatro. Ah, que é isso? Eu me divertia muito mais corrigindo provas. E foi assim que o filme da nossa vida perdeu a cor, perdeu o foco, perdeu a legenda e travou na engrenagem do projetor da nossa vida. A Lúcia começou a dizer coisas que eu não entendia. E o que é pior, também não tinha o menor interesse em entender. Olha aqui, eu nunca me deitei com o cheiro de Lúcia, nunca. Mesmo quando ela se perfumava toda. Eu não conseguia deixar de sentir enjoo. Por mais que eu me esforçasse e tomasse remédio, nada. Olha que eu nunca pensei que o cheiro fosse uma coisa assim tão fundamental. Porque se eu soubesse, não teria casado.
ficava lá no meio da praça, quietinha, sempre quietinha. Ainda naquela manhã, ela estava molhada com o suor do prazer noturno, com a lua, com as estrelas e com a neblina. Eu acariciei os seus seios úmidos e com as mãos molhadas eu despertei meus olhos e lambi minha mão. Era esse o meu café da manhã. Foi aí, sim. Foi nesse momento que eu percebi que o velhinho comprou o jornal na banca da praça e colocou debaixo do braço. Ele não era um velhinho estranho. Muito bem, ele caminhou 50 passos em minha direção e jogou fora o jornal que ele havia acabado de comprar no cesto de lixo que ficava ali, bem em frente ao meu banco. Era o seu Cândido, o professor de filosofia do colégio. Ele sempre me tratava como aluno e eu gostava. Estava estranho. Usava um sobretudo escuro, surrado, chapéu e dois guarda-chuvas pendurados um em cada braço. Olha, parecia que podia chover ou fazer sol e jamais abriria nenhum daqueles guarda-chuvas tão tenso que o velhinho estava. Bem, ele deu uma volta na praça e voltou até o cesto de lixo. Ele percebeu que o jornal não estava mais lá. Ele procurou os meus olhos e quando finalmente encontrou ele... Ele sorriu com uma estranha cumplicidade. Bom, eu respondi ao sorriso muito mais por solidariedade, porque eu não estava entendendo nada. Seus olhos, então, se encheram de um terror, sei lá, uma coisa estranha, indecifrável, quando ele me entregou um de seus guarda-chuvas. E foi aí que eu não entendi mais nada mesmo, porque eu resolvi aceitar. É que nunca se sabe o tempo que vai fazer nessa cidade. Eu pensei em voltar para casa, mas eu desisti. É que eu não queria mais ver a Lúcia deitada na minha cama com outro homem. Foi nesse momento que eles me cercaram. Parecem anjinhos de aborto, cabeça grande, braço e perna bem pequenininho, sem pelo no corpo, a pele feita uma camada fina de gelatina gocheada e transparente, uma coisa horrível. Eu sou um deles, de um lado e pro outro da rua, a cada minuto mais gente. Do fundo da rua, um bonde. Dentro do bonde, pessoas velhas, muito velhas. E pessoas jovens, muito velhas também. Palmas, cantorias, gritarias. O bonde, a salvação das nossas vidas, vem em nossa direção e passa direto. Atropela todo mundo como se atropela cachorro. Os anjos latem, correm, gritam desesperados. E eu com o dinheiro no colo, eu procuro a minha cabeça, a minha cabeça, a minha cabeça. Não, nada de especial aconteceu naquele dia. Nem no dia anterior! Como sempre, não fui trabalhar. Greve geral. Ninguém no meu lugar iria. Olha aqui, se um professor com alunos já não presta lá para muita coisa, de que vale então um professor sem alunos? Para ser sincero, eu acho que eu nunca consegui ensinar nada de muito útil aos meus alunos, não. O que eles deviam reivindicar não são essas baboseiras, essas papagaiadas que eles ficam por aí berrando pelas ruas, não. Eles deviam sim exigir, em vez dessas catenas desconfortáveis onde eles passam pelo menos um terço das suas vidas, colchões de espuma. Claro, está mais que claro que eles aproveitariam muito melhor a vida se usassem esse tempo todo que perdem lá na escola ouvindo as besteiradas que despejamos em suas orelhas para dormirem mais comodamente. Sim, porque dormir
Eles já dormem. Mas devem ter sonhos horríveis. E um sonho ruim adoece o espírito e revolta os ânimos. Está mais que claro que se o governo colocar colchões de espuma em vez dessas carteiras desconfortáveis, ele resolverá de uma vez por todas o problema da revolta juvenil sem precisar utilizar de tantos artifícios nem de tanta violência. Eu externei essas minhas ideias ao diretor do colégio e ao conselho de escola. Então, desde esse dia eu não consegui mais dar minhas aulas. Primeiro eles disfarçavam, depois eles proibiram a minha entrada no colégio. Por isso que eu não ia mais trabalhar! E como não ia mais para casa também, ficava lá o tempo todo, sentado no meu banco do lado do Aroche. Tão, tão diferente disso aqui. O que é isso aqui? É um quarto vazio, escuro, muito pequeno, úmido. É uma prisão? Um hospício? Um sonho? Acho que só pode ser um sonho. Porque eu não devo estar preso, não fiz nada de errado. Em toda a minha vida eu nunca fiz nada de errado. Deveria ter feito, mas não fiz! E também não sou nenhum louco para me trancarem aqui. Só pode ser um sonho. Nada mais me resta fazer a não ser esperar e acordar. Não devemos apressar a correnteza do rio. O apressado come cru. Uvas verdes dão dor de barriga. Quem espera sempre alcança. Calma! Seria perfeito, imagem e semelhança de Deus, se não sentisse fome, se não precisasse comer. Deus não quis se parecer muito com o homem, pois a fome gera paixões, além de causar gases quando saciada, e Deus não é nenhuma bruxa para ficar por aí fabricando ventos. Mesmo assim, há os que assim explicam os furacões, os tufões e os ciclones. Dizem que são resultados dos peidos de Deus. Dizem que quando Deus sente-se traído por sua criatura, ele desafoga os seus chifres em noites de lua minguante, comendo mais do que deve e bebendo vermute. O resultado destas ceias divinas é o fedor terrível que sentimos pelas ruas da cidade. Dizem que as paixões das quais Deus prudentemente se afastou são tão populares quanto nocivas e estragam a vida de qualquer um. Deus, por exemplo, não sente fome e só come quando está com raiva, e é por isso que Deus pesa tanto. Sexo para Deus não existe. Tanto que quando seu filho sentiu-se atraído por Madalena, ele fez com que Jesus chamasse a si as criancinhas que já naquela época eram todas magras, banguelas, desnutridas e todas com barriga d'água, de forma que diante deste quadro de miséria, o sabichão conseguiu afastar com uma cajadada só também qualquer paixão pedófila de seu pimpolho. Mas eu não sou Deus. Eu tenho uma bruta fome de
Diana não é Madalena. As minhas alunas usam mini saia. Decididamente, eu não sou Deus. Decididamente. Você não se compara, Diana, nem às flores do lago. Acho que isso é saudosismo imbecil, porque quem eu tenho agora é você. É isso, não se ofenda, por favor. Para dizer a verdade, você é ótimo, eu é que sou um pouquinho complicado. A tua paciência é a única coisa que me anima e que me dá esperança. Talvez até você possa me ajudar a conseguir entender o que é que está acontecendo comigo. Eu tenho uma sensação, tenho quase a certeza que não se trata de um sonho. Os gritos que ouvimos à noite são reais. Esses homens aí fora são reais. Quando eles me penduram, me batem, me dão choque, a dor que eu sinto é real. Só que o que eles me perguntam é fantasia. Não, eles falam português, mas não constroem sentido com as palavras. Eu sou professor de língua, sou capaz de traduzir até grego do original. Mas eu não consigo entender e muito menos responder ao que eles me perguntam. Por isso eles me espancam. A Lúcia costumava dizer que eu me perdia no tempo, que eu não vivia o tempo presente. Muito bem, que tempo é esse que eu vivo agora? Quem são esses homens? São da guarda de algum czar ou de Napoleão? São inquisidores e eu reformista? São bárbaros e eu romano? Ou eles são os romanos e eu o bárbaro? São gregos e eu troiano? Voltamos à Guerra do Fogo? Que tempo é esse que eu vivo agora? É no planeta Terra em que estamos. Oh, obrigado mais uma vez. Você é a minha única e definitiva referência. Por que eu fui abrir meu guarda-chuva? Eu sempre gostei de tempestade. Só que aquela que estava se armando naquela madrugada era de assustar qualquer um. Então, desde cedo, eu não tinha tirado a bunda do meu banco. Por vezes, passava alguém que me observava por alguns segundos e colocava do meu lado alguns trocados que o vento logo espalhava. E que uma menina dessas pequenininhas, que pelo estado de magreza Cristo até já devia ter chamado assim, recolhia. Eu sentia muito frio, embora todas as pessoas trajassem verão. De novo, vivendo a estação errada.
Eu não pensava em nada. Não, absolutamente nada. Às vezes vazava água dos meus olhos. Água, não lágrimas. Eu não tinha o menor motivo para chorar. Assim eu passei o tempo da manhã, da tarde, da noite. E da mesma maneira eu me preparava para enfrentar a madrugada, quando se armou aquela tempestade. Eu só me levantei quando o raio derrubou o galho da seringueira em cima do corpo de Diana. O falso seringueira. Nos dias de sol forte, quente, era aquele galho que nos dava sombra. Estranha seringueira. De que me adiantavam suas raízes firmes e profundas se a partir daquele momento Diana ficaria exposta à violência da chuva e do sol? De que me valiam todos os galhos daquela árvore gigante se exatamente o galho que nos protegia caiu sobre a cabeça dela? Eu tive raiva das árvores, tive raiva de todas as árvores asmáticas dessa cidade. Eu tive ódio da Mata Atlântica e desprezo pela estupidez da floresta amazônica. Uma árvore não poderia ter o direito de ser tão frágil. Pelo menos não aquele galho que protegia Diana da bisbilhotice cósmica. Talvez Deus, na grandeza da sua solidão, da sua infelicidade, e invejando o nosso prazer, tivesse desviado aquele maldito raio que bem podia ter caído em cima de uma antena qualquer, exatamente sobre o nosso galho protetor. Bom, pensando mais e melhor, se essa era a vontade de Deus, então nada mais me restava fazer a não ser resignar-me, dividir a nossa privacidade e aceitar com naturalidade o voyeurismo divino. Foi nesse exato momento do meu pensamento que eu consegui libertar Diana da fragilidade das florestas. Diana chorava, as suas lágrimas inundaram o lago e uma ventania provocou uma chuva na contramão, fazendo com que os pingos saíssem da terra em direção ao céu, como numa bateria antiaérea. As nuvens, ao se sentirem provocadas, responderam ao ataque com muita violência. Não, o barulho do encontro das águas era agudo, ensurdecedor, muito mais forte que o estrondo dos trovões. Foi aí que eu abri meu guarda-chuva e segurei firme na mão de Diana, que me tomou nos braços e me aqueceu. Seus olhos não paravam de produzir lágrimas. A nossa munição. Não havia nada mais além do prazer. Nós vencemos a batalha. Eu flutuava. Olhei para baixo e vi o telhado da Banca das Flores. Olhei para a direita e vi a copa das árvores da Praça da República, que lentamente se transformava num pequenino jardim. Eu nunca tinha visto a cidade por aquele ângulo, tudo tão pequeno, tão quieto, tão silencioso. As avenidas, os templos, as esquinas, as buzinas, as sirenes. Silêncio. Só Diana mantinha o seu tamanho natural, invadindo os quarteirões, um após o outro, espreguiçando-se lentamente num enorme tapete quadriculado. Eu senti alguém cutucar o meu ombro. Olhei para trás e era o seu Cândido, o professor de filosofia de guarda-chuva aberto. Embora não chovesse mais, ele não estava mais tenso. Apontou para baixo e disse: jamais se verá nada tão ridículo. Eles lá embaixo nunca conseguirão entender o sentido deste silêncio. E sorriu. A Diana me tomou nos braços e eu adormeci com a cabeça envolvida no seu seio. E eu nunca mais encontrei meu guarda-chuva.
certinho e tratá-lo melhor. Eles tinham sido bem mais educados comigo. Eles disseram até que me levariam até Diana para vivermos juntos para sempre. Eles pediram que eu varresse o ambiente. Me deram uma vassoura e eu varri. Eu me senti empregado de um barbeiro por tanto cabelo que havia pela sala. Depois me deram um pano com água e amoníaco e pediram que eu limpasse o chão e as paredes. Eu limpei. Me senti empregado de um açougue. Gente estranha sai fora, muito estranha, não tem a menor lógica. Lógica. Lógica deveria existir uma só. 2 e 2 são 4. 4 menos 2 são 2. Pronto. O mundo deveria ser regido pela lógica aritmética. Ah! Seria tudo tão mais simples. Tão mais fácil. Eles voltaram a não falar coisa com coisa. Olha, disseram que Lúcia era uma puta vermelha, uma puta terrorista. Eu disse, não, não, que é isso, não. A Lúcia não é uma puta, a Lúcia é uma professora de matemática. Bom, enfiaram minha cabeça dentro de um saco plástico e eu vomitei. Então eles voltaram a carga. Parece que eles me declararam guerra. Eu não consigo identificar as razões que os fazem guerrear comigo, mas eu sei também que, em toda guerra, o outro lado é sempre o mesquinho. Eles estão armados até os dentes e eu só tenho você. Mas nada mais me resta fazer, a não ser aceitar esse estado beligerante, porque quando um quer, briga o mundo. Eles me tomaram de Diana, das flores do lado do mundo. O médico me examinou. Disse que eu estava muito doente. Que eu precisaria tomar uma injeção. E que logo eu iria ficar bom. Que eu deveria estar muito bom quando encontrasse Diana. Ele falava de Diana como se a conhecesse, o imbecil. Que eu ia tomar essa injeção e que iria dormir. Que tudo iria ficar bem, que eu iria fazer uma viagem e que no fim tudo iria ficar bem, tudo no fim iria ficar bem, tudo iria ficar bem no fim. Então eu percebi que o fim era uma vontade deles, não minha. O fim é um desejo deles, não meu. E resolvi não mais ter fim. Que eu até poderia acabar, mas não teria fim. Eu desmaiei. O barulho surdo do ronco do avião. Na minha frente, o abismo. Atrás, o alfanje da morte. À minha direita, a forca, à esquerda, o exército inimigo. Saltar no abismo. Ou enfrentar a sorte. Eu saltei. Se tudo isso fosse um sonho, eu estaria sonhando que sonhei, que mergulhei num mar profundo, de águas mornas a me abraçar na queda, e depois com o paraíso de Adão, sem frutos proibidos, sem Lúcia, sem escolas, sem alunos e sem exército. Diana na beira da praia, com a terra quente, a lua cheia e com o amor. Ninguém viu nada. Ninguém. Mas eu vi. E ouvi a voz do meu pai que ecoa do ventre do planeta que é a minha mãe.
É sempre madrugada. Acordar no lago do Aroche. Molhar as mãos no suor noturno dos seios de Diana. Despertar meus olhos e lamber minha mão. This my darling, I can do. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please stay by. Um grande prazer estar aqui fazendo esse espetáculo, nesse programa maravilhoso que o Sesc inventou. É bom porque a gente está junto tentando reinventar o teatro. Uma arte que existe há milênios e com certeza absoluta vai continuar existindo. Eu estou aqui na minha casa que eu divido com a Silvia Moreira. É muito bom estar fazendo esse espetáculo aqui. A gente até procurou vários espaços, várias locações na casa para poder fazer esse espetáculo. E a gente percebeu que a gente mora num teatro. A gente mora aqui no Arco. E por que não fazer nesse espaço neutro onde a gente fazia o espetáculo, evidentemente com cenário, com música, com desenho de luz do Wagner, com cenário da Silvia, várias coisas diferentes. Mas a gente resolveu fazer isso de uma maneira delicada, como é o Ágora, delicada como somos nós, como queremos construir esse mundo com delicadeza, né? E a gente faz esse espetáculo com muito carinho. Ele diz muita coisa para nós e espero que tenha dito também para vocês. O Sesc está de parabéns. É muito importante que nessa pandemia a gente comece a reinventar novas formas de sobrevivência, de vivência, de prazer, de entretenimento, de cultura, né? E o Sesc sempre tem sido um parceiro maravilhoso e a gente agradece muito essa possibilidade. O Ágora está aqui, a gente está sobrevivendo, vai sobreviver e vai voltar muito mais forte ainda do que a gente era. E a gente já era bem poderoso, modéstia à parte. É um prazer, mais uma vez, estou dizendo que fazer esse espetáculo com vocês. Eu espero que essa certamente, nem preciso esperar, porque certamente esse programa vai continuar brilhantemente já nessa semana, no domingo, com a Georgette, que é uma grande querida, uma grande atriz, e que deve fazer um espetáculo maravilhoso. Muito obrigado. E vida longa ao Sesc em Casa, ao teatro do Sesc em Casa. Obrigado. Meu nome é Georgette Fadel. Vocês acabaram de assistir o nosso querido mestre Celso Frateschi com Diana. E no domingo, agora, às 21h30, sou eu quem vai estar aqui com vocês. Por favor, não percam essa programação intensa do Sesc, que acontece às sextas, domingos, segundas e quartas. E fiquem em casa com o Sesc.